Salve, salve no meu cu, ó. Que, mano? Você é Então, doido? mano, Salve, salve nos seus cu, como é que vocês estão, mano? Eu trouxe esse vídeo aqui, cara, como se tornar um star play, mano. Por quê, mano? Por quê, mano? Por que você trouxe esse vídeo? Cara, nem eu sei, cara. Só sei que eu tava lá no YouTube, mano. Eu tava vendo uns vídeos assim, cara. E os caras não tão entregando o conteúdo certo pra vocês, mano. Na moral, cara, se você quer se tornar um star play mesmo, mano, assiste esse vídeo até. Até o final, cara. Assiste até o final que eu vou estar dando as melhores dicas para vocês poderem aprender, né, mano? Uai, uai, vai dar uma olhada assim? Uai, uai. Ah, não, cara, não, não. Ah, mano, de mole. Então, rapaziada, eu vou começar falando aqui para vocês, cara. Que é o quê, mano? A primeira dica aqui pra vocês verem que o bagulho é simples e rápido, mano. Primeira dica, cara. Não use granadas, mano. Você quer ser um star play, cara? Você quer gravar lá suas balinhas? Só tuf, tuf, pof, pof. Quem vai criar o X1, cara? Mano, pra que tu vai ficar igual um doente, cara, tacando granada, tacando flash, botando mina no chão, seu doente? Você tem que gravar é bala, olha que o Rock aqui, tá vendo aqui, ó, o Rock aqui, cara, eu dando só peito no Rock, mano. Então, mano, você tem que gravar é só a bala, cara, é movimentação exagerada, fraga, é pulinho de emulador, é igual um doido pra um lado e pro outro, cara. E é isso mesmo, mano, larga essas porra dessas granadas no chão aí, ó. Nossa, mano, tô igual doente tentando acertar, cara. Ai, não, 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 errei rude. Mobile, mobile. Ah, mobile, mano, que nojo. Que nojo, oh, mano, se tivesse emulador, eu passava hoje pro emulador. Tô zoando, rapaziada, não é bem assim não, mano. Até que eu gosto de ser mobile, cara, mas o que estraga o mobile é só essa reação de rude, cara, não dá, mano. E falando em rude, rapaziada, eu tomei que esse rude de dois, três dedos, eu sei lá que corromi nessa porra, cara. Só sei que eu fiz esse rude aqui só pra mostrar pra vocês, tá ligado? Meu, até então, mano, meu botão de pular tá na esquerda, cara. Eu nem sei porque eu coloquei ali. Eu acho que só pra dar uns pulos de emulador melhor, né? Já que essa sensibilidade na nova atualização mudou, mano. E praticamente, cara, não tô conseguindo pular muito pra esquerda. Se isso tá acontecendo com vocês, cara, deixe suas opiniões nos comentários aí, mano, que eu vou estar analisando tudo certinho, cara. O que tá acontecendo esse problema comigo, mano? Quero ver se tá acontecendo com vocês também, cara. Mano, só presta atenção nessa bala que eu vou dar agora aqui, em estilo Spaz 2 do Arex FF. Aquele cara é insano, mano. E aí, buguei root. Só teta mais um. Toma. Tá ligado. Agora imitei a fala do Flavinho, cara. Foi sem querer, Flavinho. Perdoa aí se você estiver assistindo, mano. E, cara, basicamente não tem muito segredo, rapaziada. Você que tá querendo se tornar um star play, mano. Você que tem uma movimentaçãozinha aí, mais ou menos. E tá tentando dar uma forçada na movimentação, tá ligado? Aquela pitada de movimentação forçada, mano. Tá ligado? Igual um doido mexendo a tela pra um lado e pro outro. Só pra nem né, mostrar no seu clipe lá, cara. Olha essa bala, mano. Será que eu vou acertar essa? Vai, vai, vai. Ai, de tu curta essa parte, cara. Tá horrorosa. Olha essa movimentação, mano. Nossa. Pelo menos os capas tá em dia, cara. Não tá osso, mano. Aí, calica. Então, rapaziada, se você tá com a movimentação forçada, mano, relaxa, tá ligado? Fica suave, fica mec. Que com o tempo, mano, vai ficar natural, tá ligado? Você precisa de tempo. Porra, que bala foi essa, mano? Acerta, acerta, vai virar clipada. Não, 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 foge, foge. Agora só bala. Peito, peito, peito. Corre, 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 doido. Ah, notificação, cara. Mano. Todo vídeo que eu trago aqui pra vocês, cara, eu esqueço de tirar as notificações, mano. Aí fica igual um doente aparecendo o vídeo do Arex aqui no meu telefone, cara. Nada contra o Arex. Tá ligado, eu curto os vídeos do Arex muito, mano. Muito, muito, muito. Até então é por isso que eu tô com esse Spaz 12 aqui na mão, cara. Que é o que? A segunda dica pra vocês, mano. Jogue de 12, mano. Jogue de 12 velha, 12 nova, Spaz. Tá ligado, mano? Por quê? Porque eu, Jonathan, acho melhor, mano, pra fazer os vídeos, tá ligado? Não tem nada melhor que um satisfatório de 12, mano. É muito gostosinho, mano. Aquela tela toda vermelhinha ali, você errando o root, tá ligado? Ou então dando um pulinho de emulador, fazendo aquela clipada insana, cara. Joga de 12, mano. Porque de MP40, mano, pra falar a verdade, cara, quase ninguém gosta de ver bala de MP40, mano. Você dando três tiros e movimentando, até é bonito. Mas não tem nada comparado com o Satisfa, mano. Não tem como, cara. Não tem como. E agora naquele pique para nunca, rapaziada. Eu já vou dar essa bala aqui. Aí. Nossa, mano. Ah, credo, cara. Vai virar a clipada, mano. Não tem como. Tá vendo, rapaziada? Eu não sou um jogador de 12, cara. Não sou, mano. Nunca fui, mano. Nunca fui. Só de 12 nova, mano, aqui aí é outros 500, tá ligado? E, mano, eu nunca fui um jogador de 12, cara. E, tipo assim, eu só pegava 12 nova, tá ligado? E olha pra vocês verem, mano.
Eu tô poucas horinhas aqui, mano. Pouco tempo aqui de 12, cara. E eu tô me sentindo bem melhor, tá ligado? Não sei se é minha senha, se sou eu que sou bom mesmo. Tá ligado? E, mano, se você tá vendo esse vídeo até aqui, cara. Mano, deixa seu like, se inscreva no canal, mano. Tá ligado, mano? Tu é, mano? Deixa seu like, rapaziada. Se inscreva no canal, mano. Você vai estar me motivando muito, me ajudando para trazer mais dica para vocês, cara. Em falar em dica, essa semana vai ter muito vídeo, cara. Muito vídeo sobre dicas, cara. Eu vou estar ensinando muita coisa aqui, cara. Então você não pode perder, cara. Não pode perder. Não pode perder. Você tá... Não pode perder. Não, não. Você já se inscreve logo. Já se inscreve. Vou dar um minuto. Pronto, se inscreveu? Então tá, mano. Vou passar para a próxima dica aqui, mano. Que é o que, cara? Não precisa jogar com rode de 3 dedos, cara. Não precisa. Todo mundo acha que sem InstaPlay você tem que ter um rode de 3, 4 dedos, 5 dedos. Caralho, que bala foi essa, mano? Não tem nada a ver, cara. Não é sobre quantos dedos tu joga, cara. Não tem nada a ver disso, mano. Você pode sim, mano, sem InstaPlay com rode de 2 dedos. Por que não? Você pode ser InstaPlay jogando campeonato. Por que não, mano? Por que não, cara? A gente tá no século 21, cara. As coisas, tá ligado? Já mudou, mano. As pessoas têm que parar com isso de que sexta play, tá ligado? Com 3, 4 dedos, que sexta play não pode jogar campeonato. Ou então, tá ligado? Sexta play não troca em campeonato. Mano, tem nada disso, cara. Tem nada disso, mano. E, cara, eu já vou passar. Nossa, mano, que peitaiada é essa, cara? Não tem como. Ai, meu pulmão. Ai, meu pulmão. Então, rapaziada, eu já vou passar para a próxima dica aqui, cara. Ai. Muita pessoa fala assim: "Ai, meu, eu não consigo sem InstaPlay". Mano, para com isso, cara. É lógico que você consegue, mano. Você tem que tentar, cara. A pessoa nunca tentou, mano. A pessoa jogou uma, duas, três vezes, tá ligado? Tentou gravar uns highlights uma, duas, três vezes, não saiu do jeito que ela queria, tá ligado? Ela foi e desistiu, mano. Para com isso, cara, meu Deus. Você que tá tentando até no YouTube aí, cara. Você postou três vídeos e quer desistir, cara. Ah, meu Deus, mano. Mano, faz uma coisa. Se for pra desistir amanhã, cara. Desiste hoje, mano. Tá ligado? Essa nova revelação aí, mano. Dica do Jonathan. Pra que desistir amanhã se você pode desistir hoje? Tá ligado? Então, rapaziada, vamos ver essa bala aqui. Ah, meu Deus! Mano, pra que você quer ficar treinando, mano? Igual doente segurando o dedo. Ah, mais notificação, cara. Só pra estragar meu vídeo. Oh, meu Deus, cara. Tá vendo o que a gente passa, cara? A vida de YouTube. Não é fácil, rapaziada. Não é fácil. Ah lá, cara. O cara é igual um doente no macaco, mano. Eu vou pegar o C, mano. Eu vou pegar o C. Bota a cara. Bota a cara, cara. Vai sair. Ah, não, não, não é. Meu Deus, meu Deus. Ah, não, Black. Não, Black. Ah, mano. Eu vou entrar aqui dentro aqui, mano. Vou ver se esse cara sai do outro lado. Quer ver? Vem. Vem, bota a cara. Ah, meu Deus, cara, tô vendo rude igual doente. Mano, se você quer esse rude aqui, mano, esse rude insano, eu vou estar deixando aqui depois pra vocês, cara. Mano, e já vamos pra próxima dica, cara. Não perca essa dica, mano. Não perca essa dica. Mano, jogue pra morrer, cara. Mano, você que quer fazer clipada, tá ligado? Você quer fazer uma jogada bonita, mano, com muita movimentação, muito capa, cara. Você tem que dar muito capa, tá ligado? Mano, você tem que jogar pra morrer, cara. Tá vendo aqui, ô, mano? Eu tô com o quê? 38 de vida, cara. Eu tô aqui igual um doente aqui, ó. Voa, tá vendo? Ó, tentei dar uma bala, não consegui. Vou dar uma movimentaçãozinha pro lado. Acertei um cara, mano. Fez uma movimentação mais ou menos. Deu um pulinho de emulador. Vai cortar pro outro. Olha essa bala, cara. Tá vendo, mano? Jogue pra morrer, cara. Eu tô com 38 de vida aqui, cara. E tô tentando fazer jogada bonita, mano. Igual um doente, tá vendo? Ó, caçando o cara. Mano, essa dica é valiosa, tá bom? Jogue pra morrer. Não se esqueça disso, cara. Não se esqueça. Bota na sua cabeça. Você tem que jogar o fino, mano. O fino do Biruleibe, cara. Ah, mano. Não fica igual doente, não, mano. Olha. CR7. Igual um maluco. Toma. Já toma aquele tapa na nuca. Aquele pescotapa insano que você tomava no colégio. Que eu tô ligado, mano. Ô, mano. Quem nunca foi bulinado na escola? Eu, hein? Sai fora. Tu é, mano? Eu, hein? Que papo é esse? Então vamos lá, cara. Você vai tomar um tapa agora, ó. Já corta pro lado, já puxa essa R7 igual um doente. Ah, mano, sai do meu CR7, cara. Toma. Ah, não. Foi. Não, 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 não. Foi. Acerta. Ah, caralho, mano. Que bala, cara. Que bala. Tá vendo, mano? É dica simples pra vocês aqui, mano. Mano, você que posta highlights, tá ligado, mano? Mano, posta sempre uns capinha, tá ligado?
Poste sempre o melhor dos highlights seu, tá ligado? Poste sempre as melhores clipadas suas, mano. Você que posta muito highlight, tá ligado, mano? Tenta matar muito squad, cara. Tenta dar muito capa, tá ligado? E mesmo que você dê peito, mano, dê peito, tipo assim, dê dois capa, tá ligado? Matando dois do squad. Aí no terceiro você dá um peitinho, tá ligado? Mas mesmo assim você continua dando capa, cara. Que infelizmente, rapaziada, no cenário, cara, se você quer se destacar, você tem que dar muito capa, mano. Tem que exagerar na movimentação. Tem que jogar com arma de um tiro, mano. Tá vendo aí, igual eu, ó. Tô de deserto, mano. Carapina. E tô de espaço 12, igual Rarex, tá ligado? Pra fazer bala bonita, mano. Por quê? Porque clipada, mano. Tem que dar bala bonita. Tem que ter movimentação exagerada, tá ligado, mano? É regra, cara. É regra. Infelizmente, pra se destacar, você tem que fazer isso, cara. Tá ligado? E, mano, você que tá entendendo a dica tudo certinho, mano. Tá compreendendo a parada, o que que eu tô querendo dizer, tá ligado? Você tá vendo, mano, que não tem mistério, cara. Pra ser InstaPlay é fácil, rapaziada. É muito fácil. Não tem segredo. Tá vendo? É só dar uns pulinhos de emulador, dar umas balinhas. Olha lá, não, não, não tenta dar teta, cara. Não tenta, mano. Meu Deus, você vai tomar um agora. Tentou, não foi? Vai, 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 cara, vai, cara. Não, mano. Ah, diz isso, rapaziada. Olha esse que. Nossa, esse cara, mano, é muito chato, mano. Esse cara é pior que eu, cara. Olha que eu tô postando um vídeo só pra vocês aqui, cara. E, mano, vou passar a próxima dica aqui, é o quê, mano? Não tem. Acabou, rapaziada. Acabou a dica, mano. Eu já passei tudo, cara. Então, se você entendeu, mano, eu passei as melhores dicas pra vocês, cara. Deixa seu like, mano. Compartilha o vídeo pra geral, mano. E não se esqueça, mano. Meu nome é Silver Cop. Tô zoando, rapaziada.